Seleção brasileira, escolar. Ponto aí, beleza? Então, Marco Balinha, já está em casa agora, então, na vez. E o programa vai ter o próximo lugar, vai ter o próximo lugar. Ele está no lugar. Que der no lugar? Na hora da minha vida, isso, na hora da minha vida, na hora da minha vida. Sai agora para dois minutos. Sai agora para dois minutos. Thank you.